estou aqui na Rocinha, está um frio, cara. Peguei uma blusa aqui emprestada. Estou com uma piriguete. Short, nelo. Passando frio. Porque olha aqui. É aqui em cima. A vista que a gente veio jantar, olha a vista. Ai, que lindo, cara. Eita, que. Pelo amor de Deus. Eita, eita, hein? Não vou, não. Muito bom, né, Imbu? Uma gente, eu fiquei sem bateria, fiquei sumidei por um tempo, mas voltei. Tô aqui como? Grudada aqui no carregador. Já tomei meu banho, troquei de roupa. E já vamos subir pra São Paulo de volta. Gente, é horrível ficar sem internet. Eu tava sem internet, eu fiquei sem bateria. É foda, galera. Eu tô aqui junto com o meu carregador e eu vou subir um vídeo no YouTube daqui a pouco pra mostrar pra vocês lá um pouquinho da Rocinha, que a gente subiu. Lugar maravilhoso, lugar incrível. Eu amei conhecer a Rocinha. Primeira vez que conheci o Rio, Rocinha, e tô encantada com tudo isso.